Esqueça, não esqueça. A oferta é campeã aqui na Patagônia, da Levinha, show de bola. É, olha só, beleza, uma turma de açúcar, oferta para você que está aqui na Patagônia, dá uma olhadinha aqui, beleza? Oferta campeã, é a coxa com suco, puxa pacote, está todo mundo. É a coxa, só que puxa pacote para você, já paga somente R$ 8,99. Somente R$ 8,99. E tem também para você aproveitar, é só que ele está super bem. É da Almôndegas. Está todo mundo comprando, levando para casa Almôndegas também. Vai pagar somente R$ 8,99. Aqui agora eu vou você, você paga R$ 17,99. Pronto. E a rede mais você encontra pernil fatiado. Tem paleta também, olha a paleta que linda. Leva a paleta para fazer a chave. Profunde. É tudo assim. Tudo é.
gente na sua empresa. Não esqueça do Atacadão. No Atacadão você tem todo o futebol das carnes. Tem esse bom também das carnes temperadas e refiadas. Olha que beleza. A sua festa de Natal, a sua festa de fim de ano, já começa aqui no Atacadão. É, olha que beleza, gente. Tá todo mundo aproveitando as melhores ofertas aqui no Atacadão. Dá uma olhadinha, que beleza. Baixou o preço, viu, gente? Tem bisteca caipira. A bisteca caipira você paga somente R$ 15,99 quilo. A bisteca caipira. E além do mais, você encontra também, olha só, beleza, super oferta. Albôndegas bovina, na promoção você paga somente R$ 19,99 quilo. Tem costela temperada também. A costela temperada você paga, sabe quanto? É, costela temperada na promoção. Somente R$ 17,99 quilo. É, costela temperada. Olha essa beleza. Linguiça para churrasco, somente R$19,99. Que beleza você já encontra aqui no Atacadão. Tem costela fonte agulha por R$17,99 quilo. Tem costela gaúcha R$24,99. E além do mais, olha o pernil. Dá uma olhadinha. Tá vendendo demais. Pernil. Todo mundo levando para casa e aproveitando as melhores ofertas, viu, gente? Olha só que beleza. É o kit para churrasco. Seja bem-vindo, bem-vinda. Seja bem-vindo, bem-vinda às melhores ofertas aqui na Atacadão, gente. Relaxou o preço de carro. É a coxa sobre coxa, pacote, você paga somente R$8,99. E tem também um Chester. É um Chester da Perdigão para você deixar sua mesa, sua ceia de Natal muito mais gostosa. Demais, bem corrido na casa, você se encontra super oferta também. Vamos na gente, olha que bonito, não esqueça que está acabando. Liga, é, barriga também está na coleção, barriga segura. Você vai pagar R$3,00. Vamos lá, que beleza, linguiça de frango está na coleção também. R$11,99. Super oferta também, oferta campeão, a linguiça perdigão. R$17,99. Almôndegas bovina,
R$19,99. E além do mais, tem picadão também. Olha o picadão, que beleza. É o picadão do Vino na promoção. Você paga R$28,99. Atacadão da carne trabalhando a todo vapor, viu, gente? Que beleza! Leva pra casa também a linguiça para churrasco, uma promoção que você paga R$19,99. Ofertas de Natal para você aproveitar. Ofertas de Natal para você aproveitar.